Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kinemando e vamos com mais um vídeo Pink Blinders da nossa série maratonando. Polly Gray, uma mulher de fibra e de classe, Pink Blinder. Vamos conferir aqui. Ellen McGowan, ela morreu em 2021. Ela nasceu em 1968 e morreu em 2021, a atriz. Cadê? Olha, Polly, Deu um probleminha? você tem um rosto cheio de contradições. E é um desafio para mim capturar. Tão magoada por homens. Você ainda é cheia de romance, não é? Quanto mais tempo esperar, pior vai ficar. Acredite em mim. Eu sei. Polly, me escuta. A verdade é que teria me batido com aquilo se não acreditasse que eu estou certo. Eu tinha 16 anos. Não tive coragem de contar para ninguém. No final das contas, eu mesma fiz. Eu fiz em mim mesma. Eu quase morri. Ele vai se casar com você? Eu não sei. Não sei onde ele está. Ai, meu Deus, Ada. Ele foi embora, mas disse que ia voltar. Todos os homens dizem isso. E ele nunca voltou. Eles não voltam. Por que voltariam? Você conhece os apelidos. Vira vagabundo. E seu bebê é um bastardo. Ninguém dá apelido para o homem que fugiu e não voltou. Um dia, no dia do seu casamento, você vai estar com um homem bom nos seus braços. E vai dizer, Polly, obrigada por me fazer ter juízo. Eu tentei beber o suficiente para dormir, mas fiquei a noite toda acordada comigo mesma, pensando. Não conheceu meus filhos, não é? Eu era uma criança também. Você nunca fala deles. Nunca tive motivo. Meu filho e minha filha foram levados de mim quando eram pequenos. Pelas autoridades e nunca soube o que aconteceu com eles, mas... Só fizeram isso porque podiam, porque eu era fraca. Mas eles nunca vão tirar seu filho de você. Sabe por quê? Porque o Tommy não vai deixar. Porque o Tommy não deixa a polícia pisar em nós. Foi o Tommy que deu poder e força pra essa família. No meio do inverno sombrio. Já chega! Porque ele sabe que... Se quiser sobreviver, precisa ser tão ruim quanto eles. Não vejo como. Você não viu o quê? Coloque de volta. Ou farei o mesmo com seus olhos. Está vendo o mundo partido? Como as crianças em quem bateu o verão? Eu tenho 1 milhão de perguntas. Eu também. O que é isso? Para não se atrasar para o trabalho. Amo você, Tommy. Eu sei. Por isso ele vai ficar longe das atividades antigas. Vai trabalhar com as novas. Eu estava ouvindo. E quer ir com eles. Está vendo? Deixa ele ir, Polly. De jeito nenhum. Eu disse que ele não pode aceitar esse emprego. Essa vida é ruim. Tia Polly, quando eu tinha a idade do Michael, eu já tinha matado 100 homens e visto 1000 morrerem. Se você quer afastar o garoto para sempre, então continue assim. Você quer que ele fique? Deixa ele vir. Michael, pode dirigir. Toma, Shelby. Tome! Michael! Você não viu nada. Nada disso aconteceu. Tommy, eles levaram o Michael. Negócios primeiro. Quero tirar meu filho daquela prisão agora. Se eu assinar, seu filho sai da prisão amanhã de manhã, ao nascer do sol. Então assina. Por que eu faria um favor desses pra você?
O Michael vai sair da prisão também, eu prometo. O que você quer? Eu vou assinar esse pedido com essa mão quando eu terminar. Eu faço o que faço para que meu filho não precise fazer. Eu limpo o cocô debaixo dos pés dele. Eu quero que você chore. Eu vou tentar. Os guardas me disseram porque eu fui solto. Me contaram o que você fez. Eles acharam engraçado. O Tommy me disse que você viria. Fraca e frágil. Seja fraca e frágil. É disso que você gosta, não é? Nós tínhamos um acordo, não é? Dessa vez, a fraca e frágil trouxe uma arma. Nunca mais mexa com os Peaky Blinders. Quando coloca a cabeça pra fora da janela, você pode fazer tudo o que quiser. Não existem regras. Não existem riscos. Essa é a expressão imperial de que nenhum homem é bom o bastante. Aí está. Uma mulher de fibra e de classe. Devia batizar essa pintura de foda-se todo mundo. A paróquia. O rei. O policial. Me perdoe, padre, mas eu pequei. Você quer ouvir a história mais louca de todas? Quero. Eu vim. Me obriguei a vir. E fico pensando, será que Deus me chama de Paul ou de Polly? Essa voz me chama de Paul. Você ouve uma voz? Sim. E o que essa voz diz? Sua assassina. Eu matei um policial. A sangue frio. Com uma arma. Sério? Foi ela que matou. Tirar uma vida humana é um pecado mortal. Tirar uma vida humana de forma injusta é um pecado mortal. Minha confissão é que eu não me arrependo. O Tommy tem razão, sabe, Ada? Estamos acima da lei agora. Nós somos bem ousados, você não acha, Polly? Essa é a parte boa. Olha pra... Está reconhecendo? Essa é uma Webley. Ela dispara fácil. O Finn estava brincando com isso hoje à tarde, perto do canal. Estava carregado. Eu devia estar bêbado. E quando você não está? Você sabe como está difícil, desde que a Martha morreu. Os bons morrem cedo. E todos nós morramos duas vezes. Eles mataram o John. Pobre John. Ele se foi. No meio do inverno sombrio. O John era um homem bom. Armou uma armadilha e nos usou como isca. Quem morreu? Nossos inimigos. Quem morreu? Quer saber, Polly? Mata um dos nossos. Matamos dois deles. Você usou o funeral do seu próprio irmão. Esquece isso. Eu não vou ficar desse jeito. Porque no funeral eu percebi uma coisa. Eu sou igual a você agora. A você e ao Arthur. Eu morri naquela forca. E fui poupada. Desde então, tudo que veio é lucro. E eu não entendia até hoje que... quando você já está morto... você é livre. E eu estou adorando. Ele é foda. Pô, acho que foi um dos melhores vídeos... dos Peaky Blinders, eu acho que é o da Polly. Caraca. Que cena, hein? Que cena. Tô até impactada. Polly Gray, uma mulher de fibra e de classe. Caraca, eu tô... eu vou ter que assistir essa série. Eu acho que o maior motivo de assistir, eu acho que essa série é a Polly Gray. Eu vou ter que assistir. Que louco, assim, nossa, a personagem tá vivendo essa situação de tão bem feito que é essa atriz. Espetacular, tá? Que descansa em paz, que pelo que eu vi ela faleceu, né, em 2021. Mas assim, ela fez história então aí, porque achei incrível, incrível. Galera, vamos lá se recompor.
Muito obrigada a cada um de vocês. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal Kinemando. Estão gostando dos conteúdos aqui do canal Kinemando? Então, se inscrevam, dá aquela força para a gente poder continuar produzindo vídeos cada vez mais. Se vocês quiserem uma extensão aqui do canal Kinemando, conheça o nosso grupo no Telegram, que vai estar com o link na descrição desse vídeo. Lá a gente continua com os conteúdos, conversando sobre o conteúdo, os conteúdos que estão saindo, e também aceito as sugestões, as suas indicações mais diretas lá no grupo do Telegram. Então, entre, é de graça. Muito obrigada e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.